polícia pedindo para ficar num cantinho, porque vem vindo uma peça excedente. Então tem que ter o maior cuidado, né? Então a gente perde um tempinho, mas também ninguém sai ferido, como se diz, né? Já deu muito acidente com esse tipo de coisa. Então não custa nada. Agora o PRF ele tava falando com um cara de um carro ali que passou, não deveria ter passado. Mas já sabe, a pressa, né? Olha o tamanho do negócio lá. Ainda tem um pessoal né, no fio ali, ó, para levantar os fios. Então tudo é um procedimento bem esquematizado, ó. Veio o pessoal levantando os fios. E ali as peças. Ó, ali vem o pessoal ali para cuidar, né, que ninguém passe. Olha o fio lá em cima. O fio lá em cima, né? Deus o livre, chega a arrebentar aqueles fios lá. Acho que dá um fogaréu. O Júnior tá ali. E aí vem um bichão. Eu acho lindo, lindo. O pessoal da Cueva. Olha lá. Que peça, menino. Me cumprimentou. Olha lá. Atenção. Chega a me arrepiar. Deu. Tchau, tchau.